É, como dizem, dá pra subir empurrando, né? Não sabe nem pra onde ir. Rosa com meu amor. E aqui mesmo você quer descer? Ó o Totó. Ó o Totó, vai pegar o Marcos. Nesse pedal o Danilo tá sendo nosso guia. Já deu um rolê por aqui, então ele conhece um pouco mais. Região muito bonita, região agrícola aqui de Brasília. Bem legal de se pedalar. O Marcos está dizendo que caiu na flona justamente nesse trecho de cascalho. Uhum. Isso aí, mano. Olha o visual aqui. Valeu, parceirinho. Gostou de você, né, Marcos? O cachorro querendo pegar outro cachorro? Ali já é o aquecimento, né, pra trilha. E eu vou por ali, não sou besta. Vou filmar vocês. Chegamos aqui nos Tonéis aqui, né? Por isso que é conhecida essa trilha como a Trilha dos Tonéis. Então, galera, quem é que vai pular aí? É isso aí, ó. Essa recompensa valeu a pena, viu?